Bem, eu vou tentar fazer uma fotografia mini mundo, né? Mini globo. Estou a 21 metros de altura, vamos ver o que vai dar. Tenho que mudar ele para o modo de fotografia. Depois é só ir naquele íconezinho lá da câmera, né, e clicar no, na câmerazinha. Aí escolhe ali o modo pano e o modo esfera. Aí é só deixar ele bater aí as 46 fotografias que ele faz tudo sozinho. Leva aí algum tempo, leva aí cerca de um minuto e pouco para ele tirar essas 46 fotografias. E é bom lembrar que tem que ser um dia de pouco vento, ou nenhum vento, né? De preferência nenhum vento, mas pelo menos pouco vento, para ele poder ficar bem estado mesmo, bem estabilizado no ar, para as fotografias saírem boas. Depois que ele tirar aí as 46 fotografias, ele vai levar aí também alguns minutos para poder salvar, né, essas fotografias. Aí essas fotografias elas serão salvas dentro de uma pasta que vai ficar com um íconezinho lá da esfera, né, da foto panorâmica. Vai estar salva dentro do aplicativo de diário. Esse processo leva um tempinho bom, viu? Leva alguns minutos para salvar. Eu acredito que aí 2-3 minutos. Tá aí, a fotografia já está salva, já está dentro do aplicativo da DJI, o Minimundo. E é o seguinte, a gente vai marcar essa fotografia, né, aí na pasta e fazer o download dela. A gente fazendo esse download dela, baixando ela vai ser baixada para a pasta do celular, né? Vai ser baixada para a galeria do celular, e aí de lá que a gente vai extrair ela pelo aplicativo que a gente usa para fazer edição aí desse mini mundo. Então, uma vez baixada, ela vai lá para a galeria, né, do celular. Aí você vai abrir o aplicativo Teta Mais, vai marcar a fotografia também, né, aquele mini globo lá. E aí é só você entrar no aplicativo e trabalhar com ela. Você vai escolher aí a maneira que você quer fazer esse mini globo. No caso, eu estou falando da fotografia, né, mini mundo, porque depois a gente pode fazer a animação também. Então, você escolhendo aí a posição que você quer deixar o seu mini mundo, é só salvar ele depois também, salvar aí dentro do aplicativo Teta Mais.
que ele vai, aí você vai escolher o caminho, né, que você quer salvar ele. Você vai apertar ali no salve e vai abrir uma opção para você escolher se você quer salvar na galeria, se você quer já publicar ele no Instagram, no Facebook. Você escolhe na galeria, salva ele lá na galeria. Aí depois é só vir de novo aqui pro Teta Mais e colocar em animação para fazer esse tipo de animação aí também, que dá um videozinho aí, um clipezinho aí de cerca de 13 a 15 segundos. Você faz o vídeo de acordo com o que você quiser, né, escolhe os modelos que você quer. E aí é só salvar também, que ele vai ficar salvo lá na galeria do celular. Bem, então é isso aí, gente. Para você que tem um Spark e quer usar esse recurso dele aí, quer fazer uma fotografia, né, um mini mundo, espero que esse vídeo tenha ajudado. E peço aí mais uma vez para você que ainda não é inscrito no canal, que se inscreva, que se possível divulgue os vídeos da gente aí também. Comente aí também, que isso é muito importante para o canal da gente que está começando a crescer agora. Muito obrigado e até o próximo vídeo.